Cara, meu nome é Leandro Silvério, eu piloto um Mustang GT 2018 na categoria Track Day. Meu nome é Cláudio Teza. Eu tô no 911 Carreira 992. Meu nome é André Cochão, sou o piloto do Samurai, o Subaru STI. Aqui é o Marco Antônio, de Goiânia. Eu piloto uma 911 Turbo. Meu nome é Guilherme Ribas, meu carro é um M2 Competition e eu sou de Paracatu, Minas Gerais. Meu nome é Arthur Silva, eu piloto uma BMW 325i Turbo, 6 cilindros, gerenciada por uma FT500. Meu nome é Rui Carlos Genknagel, sou piloto do Porsche Panamera 4S, maquinona de 566 cavalos. Primeiro dia, primeira vez que eu tô correndo no Track Day em Goiânia. Aliás, da minha vida aqui em Goiânia. Tô gostando muito, a pista é maravilhosa. É, adrenalina na alta. A gente tem aqui bons pilotos. A experiência está sendo ótima. Quero vir mais vezes.